comentário, mas voltando, a gente vai fechando aí com chave de ouro esse programa de hoje, aqui com a nossa queridíssima fashion designer, Alana Andrade. E a gente tá falando aqui um pouquinho, né, dando algumas diquinhas aí, pra você que tem aquele problema, principalmente, tá, gente, de quando vai viajar assim, leva 3, 4 malas. Eu conheço alguém assim, 3, 4 malas pra passar um final de semana às vezes, né? Mas é possível você reduzir essa tua mala aí, fazendo essa combinação de peças, aproveitando o look que você tá vestida de dia, apenas com um acessório, um sapato diferente, transformar esse look pra noite, tá? Então a gente já mostrou algumas opções. Quem perdeu agora só na reprise, né? Sempre conta 2 dias aí, você vê a reprise de manhã bem cedinho. Ou se não, depois lá no nosso canal no YouTube, o Diário de Teresópolis, é só procurar na playlist o Diário Mais e assistir o programa, tá bom? E compartilha aí com o pessoal, a gente agradece muito. E aí, Alana, outra proposta aqui. Outra proposta. Bacana. Bem praia também, bem verão. Bem levinho. Alegre. Aqui a proposta dia. Aí, uma blusa amarradinha, uma camisa básica também, de tecido, um shortinho rosé, que por sinal é um tom que tá super em alta, que a gente comentou da última vez, agora pro verão. E aqui, ó, fletezinhas, ó, de amarrar, que são até aquelas sandalinhas que eu falei da última vez, de tirinhas, aqui, que você amarra no tornozelo. Que a gente já tá vendo bastante, tem uma franjinha também, aqui, né, nas revistas. Então, olha, fica um look bem alegre, dá pra você passear bastante. E aí, pra gente dar um up aqui. Mudei, tá anoitecendo aí, eu vou precisar sair, mas não deu tempo. Eu não trouxe tanta roupa assim. Ou não, vai dar tempo, não deu de tempo casa, mesmo, é alguma coisa. Mas você bota algumas coisas no carro que vai funcionar. Você fecha a camisa, joga a parte da frente pra dentro. Já deu um... Pra ela ficar soltinha, já ficou diferente. Mais sofisticado. Joga um acessório que chame mais atenção, pra roupa não ficar tão largada. E aqui, na mesma proposta da flat, só que um saltinho também de amarrar. E completamente clarinho também. Bem diferente. Você bota outra coisa também que é interessante mudar. Pra quem tá de carro e pode botar as coisas dentro do carro pra mudar pra noite, é bolsa. Às vezes, durante o dia, você sai com uma bolsa um pouco maior. Então, pra noite, você dificilmente vai precisar de uma bolsa grande. É. Então, aqui, por exemplo, você poderia botar uma bolsinha de lado assim, menor, ou uma clutchzinha de segurar na mão, e estaria linda. Que aí, na verdade, você só precisa lá do... um dinheirinho, de repente a chave da tua casa, do carro, o telefone, um batom que não pode um faltar, batom, né? E pronto, você não precisa mais carregar nada aí à noite. É um acessório também muito interessante pra gente ter sempre um maior e um menorzinho pra te salvar aí à noite, né? Com certeza. E vai ficar, vai arrasar. Muito legal essa aqui também. É, só o fato de você desamarrar a camisa e colocar aqui pra dentro, ela já mudou. Porque isso aqui é só uma inspiração pra quem tá em casa. Ah, mas eu não tenho um short desse, eu não tenho... Mas você, geralmente, muita gente tem uma camisa básica. Bota uma camisa, até camisa jeans também funciona. Se você tiver um shortinho, pode ser de outra cor, estampado, qualquer coisa. Quando você dá um nozinho, deixa ele mais descontraído o look. Então fica uma coisa mais... mais soltinha. Você bota pra dentro, fecha todos os botões, troca o sapato, já pronto, mudei minha roupa. E vale a pena aí lembrar, então, daquele nosso amigo batonzinho também, muda a cor um pouquinho, né? Bota uma cor mais forte, já vai dar completamente diferente. Às vezes bota um grampinho no cabelo, alguma coisa, que você vai dar tchau pro pessoal do trabalho, vai chegar na festa e vai dizer, nossa... Você tá já diferente. Já foi no salão, já trocou, já fez, já aconteceu. Não, rapidinho, ali rapidinho. No carro, peguei um grampo e botei. Exatamente. É, o pessoal ainda vai ficar com uma inveja. Nossa, mas fulana muda tão rápido, né? Não se atrasa? Não se atrasa. Ela tem uns toques assim, que ela muda o visual dela, fica tão legal. Muito bacana, né? Muito legal. Aí, gostei. Vamos pro o próximo. Aqui eu vou só tirar a camisa rapidinho. Pra não tomar muito tempo, esqueçam que esse short está aqui, ele não está aí. Tá. É porque é complicadinho aqui pra tirar, tá? É, finge que ele não tá aí. É. Virou a parte de baixo. Como é que usava antigamente? É, anágua. Anágua. Faz conta que ele é uma anágua. Só que parece que as anáguas da minha avó usava, porque tinha umas rendinhas embaixo, né? E só era mais comprido. Era geralmente nessa cor assim, mais ou menos, né?
Alexa, tá rindo, é isso mesmo? Gostou da... Ai. Não dá, não? Aí aqui, um vestidinho básico, preto. Pro dia, aquela coisa que eu sou apaixonada, de botar... É, a Alana vive amarrada de dia, gente. Uma jaquetinha. Essa é poderia, jeans, né? É, poderia ser uma camisa jeans ou uma camisa xadrez, uma camisa estampada. Uhum. Vai da imaginação. E aqui você está linda pro dia. E super confortável. Amo. De vestidinho e tênis. Amo de paixão. Eu queria paixão. Muito trazer o tênis pra alguma produção aqui hoje. Pra quem ainda tem um certo preconceito e tudo mais. Poxa, eu vou me arrumar toda bonitinha, vou sair de tênis. Coisa esquisita. Não é esquisito. Não, fica super bacana. Amo. E você vai se sentir bem o dia todo, porque você vai estar muito confortável. Uhum. Então, quando quer sair pro dia a dia com um vestidinho, uma coisa mais menininha, vamos dizer assim. Ah, eu quero sair toda arrumadinha hoje. Pode botar um tênis que não tem problema, você não vai sair da sua proposta e vai ficar linda e muito confortável. Mara, eu amo, sou suspeitíssima pra falar, gente, porque eu adoro tá tênis. Gente, o short tá até aparecendo. É, mas finge aqui, que então, ele não um está aí. É, deixa eu fazer assim, ó, pronto. Pronto, ó, não tem short aqui não, não tá, tem, gente? Ó. É um vestido com a jaqueta jeans, né? Uhum. Um jeansinho bem molinho. Uhum. Tá com óculos ali, tênisinho fantástico, maravilhoso, bacana. Tá, foi pro cinema, foi pro shopping, enfim, foi pro clube, tá passeando aí com alguém. Aí, de noite, o que eu faço? À noite, você pega... Tô eu imaginando aqui, tô na praia. Eu vou descartar. Tem até, eu posso, tô pensando aqui que eu posso fazer duas opções pra noite desse look. Uhum. Vamos brincar com a imaginação. Você pode pegar... Não sei se quem tá em casa já reparou, que agora, em vez de você vestir com manga o casaco, como eu tô fazendo aqui, você joga por cima como se fosse uma capa. Então você pode jogar por cima, que aí já vai dar um ar mais fashionista, mais estilosinha. Você joga uns colares. Trouxe mais de um. Ah, você pode colocar mais de um. Pode brincar. Uhum. E olha, uma coisa ainda confortável. Ah, que legal. Com uma sapatilha. Delícia. Só que com um acabamento diferente. Mas que dá um up nela. Uhum. Então, claro, você pode usar sapatilha no dia. Mas também, quando você quer uma sapatilha pra noite, eu achei que ela é uma ótima opção. Uhum. Né? Um detalhezinho mais brilhosinho. Um detalhe. Uma coisinha assim. Então aqui, você já tem uma opção. Agora, se tiver mais fresquinho, tá na praia e tudo mais... Você pode esquecer a jaqueta. A gente tá viajando aqui na praia, né, Alana? Tá, é porque eu acho que a gente tá precisando de praia. Muito. É isso que é. Aí você pode jogar saltinho. Só o vestido. Anabela aí de novo, com olha. Um saltinho. Uhum. E aí sempre lembrando dos acessórios que vão fazer toda a diferença aqui. Exatamente. No look, né? Que é a mesma coisa da t-shirt. É o poder do vestidinho preto. Uhum. Ele, você pode brincar. Ver que a gente fez um look aqui com tênis, com sapatilha, agora com um salto e com o mesmo vestido. É, na verdade aqui com um só você fez três. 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 Só com uma roupa. Quer dizer, ó, vai economizar aí naquela mala, tá, gente? Vai! Né? Se for passar como a gente deu o exemplo, uma semana, quando você quer, pensa em repetir alguma coisa, que seja um pouco mais, que dê mais presença, que a pessoa vai lembrar mais, você, poxa, eu vou repetir roupa, a pessoa vai ver que eu tô repetindo roupa. Faz o seguinte, usa no primeiro no último dia. Uhum. Porque aí usa no primeiro, tá, saiu, uhum. Aí você vai usar, olha, quantos looks até o último dia? A pessoa vai esquecer do seu primeiro look. Uhum. Aí chega no último ou no penúltimo, você vai repetir a roupa. Tá limpinha? Ok. Ninguém vai ver. Muda os acessórios, aí vão achar que é uma outra roupa. Bacana. Gostei dessa. Essa aqui, então, foi sensacional. Foi. Três em um, na verdade, né? Ou seja, apenas com uma jaqueta e o tênis, E até a sapatilha e o saltinho aqui. Você pode já brincar com o sapato, se você quiser. Três dias. Tranquilo. Muito bacana. São umas dicas, assim, super interessantes. É, até para quem não tem muita paciência ou não tem muito dinheiro para ficar gastando com roupa, você comprar sempre peças-chave, né? Essa é a blazer, pegada, peça-chave. Um escuro, pode comprar um claro, acabou, né? Calça jeans, tem que ter uma calça jeans
mais basiquinha assim. É bom ter também uma escurinha para dar um ar assim, mais social um pouquinho. Então, apostar também nessa compra aí acertada, né? São peças chaves. Aqui eu mostrei t-shirt, o vestidinho preto e a camisa branca. Eu poderia... Aí, no mesmo lugar que eu botei a t-shirt no meu look, eu poderia botar a camisa branca aqui com jeans. Estaria arrumada uma sapatilha. Aí quero sair, boto um salto com a mesma camisa, não preciso nem mudar nada, tô arrumada. Uhum. São peças-chave que você investe sem medo, porque você sabe que você vai ter N combinações. Não é aquela peça que você vê na loja e fala assim, poxa, mas com o que eu vou combinar isso? Será que eu vou conseguir combinar isso com alguma coisa do meu guarda-roupa? Não, você vai saber que tá apostando em coisas chaves mesmo. É, aí vale a pena a gente prestar bem atenção também, não comprar por impulso. A Lana vive falando isso aqui pra gente, né? Não comprar por impulso, ter certeza ali que aquela peça você realmente vai usar, para não ficar mais uma peça no seu guarda-roupa com aquela etiqueta pendurada, né? Exatamente. Sem uso aí. Mas se você tiver perdido a vida aí, tá confusa, não sabe como é que vai fazer, ou já tem um monte de roupa no seu guarda-roupa, aí na hora de sair você olha e fala assim, ah, não tem roupa pra sair. Essa é, assim mesmo. Básica, é a clássica. É a clássica. Todo mundo fala isso e quando vê tem 300 roupas no guarda-roupa. Você pode entrar em contato com a Lana pra ela te dar essa força aí. Isso aqui vai combinar com isso, você pode fazer um look aqui 3 em 1, esse aqui você pode descartar, enfim. Ela tá aí pra te socorrer, né? Tem o blog da Lana, tá aparecendo ali pra você, blogalanaandrade.com. E também tem o site da Maju. Tem o site da Maju bombando também, Maju, né? Eu vi, cara, eu olhei, eu ia te perguntar. Eu já falei, vim eu com esse vestido. Aqui. Ele já apareceu aqui algumas eu vezes. Eu conheço, tem uma aberturinha aqui muito tem, bacana. Tem. Então tá ali, ó, lojamaju.com pra você. E tem novidades no site, hein? Já tem? Tem novidades, quem entrar. Opa! Vai ver que tem coisa nova por lá e bem legal. Ai, que bom, né? E a estação nova. Aí, se Deus quiser, mês de agosto vai passar super rápido pra gente já entrar um setembro alegre aí, né? De cores, de mais sol, mais quentinho também, né? Pra gente que gosta de verão. Vai ser show de bola também. Vai ser lindo. Eu tô ansiosa também, até por conta da lojinha e tudo mais, de entrar nessa nova estação aí com muita coisa nova e diferente. Que bom, bacana, né? Bom, Alana, muito obrigada. De nada. Sempre muito bom te receber aqui com essas dicas todas. Muito bom vir aqui e levar essas informações de moda, que eu sei que ajuda muita gente. Com certeza. E também lembrando que todo mundo que tiver dúvida, gostou do assunto, quer saber se é alguma coisa que tem em casa, funciona ou não funciona, pode mandar nas redes sociais pra mim, que não tem problema. Bacana. A gente tá aí pra ajudar. Bacana, muito bom isso, né? Super ajuda. Então, obrigada, querida. De nada. Até a próxima. Até. É isso aí, gente. Programa Diário Mais chegando ao final. Ih, gente, me perdi. Hoje é quarta? Hoje é quarta, eu tô aqui, hoje já é quinta, amanhã já é sexta, não, hoje é quarta-feira, meio do caminho aí, ainda faltam mais dois diazinhos aí de programa pra vocês, espero que vocês tenham gostado do programa de hoje, né? Amanhã a gente tem um encontro marcadinho aqui, então, 5 horas da tarde, ao vivo, tô aqui te esperando com muita novidade, lembrando que a gente tem sempre a nossa reprise aí, todos os dias de manhã tá passando uma reprise nova pra você, e se você perdeu o programa ao vivo, a reprise, pode pesquisar lá, procurar no nosso canal no YouTube ou Diário de Teresópolis, não só com o Diário Mais, mas também o Diário da Manhã, jornalismo, comunidade, toda a programação da Diário você vai encontrar no nosso canal no YouTube. Vale a pena você se inscrever, porque quando a pessoa se inscreve no nosso canal no YouTube, todas as vezes que forem postadas matérias, enfim, alguma novidade, e está sempre sendo postado aí a todo momento, a toda hora com novidade para você, você já recebe direto através do seu e-mail. Então, você está sempre antenado aí, ligado em tudo que acontece aqui na nossa cidade também, tá? Então, vale a pena você se inscrever no nosso canal. Vou ficando por aqui, então, desejando uma excelente noite para você. Um beijo enorme, coração assim, apertadinho, mas está valendo, tá? Amanhã eu tô aqui te esperando. Oferecimento Segue Rio, gás natural canalizado, fornecimento contínuo de qualidade de vida.